Olha só, que acabou de chegar aqui pra gente fazer a manutenção preventiva. Um Xbox Série X. Olha só como é que tá por dentro. Então assim tá por dentro aí do Série X, né? Aqui a gente tem o dissipador, né? Ele suga o ar, né? Da parte de baixo pra cima. Olha só. Rapaz do céu, olha aí como é que tá, né? Rapaz, tá que deu diferença ou não? Olha aí, né? E aí, quem disse que foi aberto, hein? Olha isso aí, ó. Limpeza técnica realizada aí com sucesso no Xbox aí Série X, olha só. Limpinho, né? Limpinho, limpinho. Olha só por cima como é que tá. Top, né? Acho bonito esse verde aqui dele aqui, né? Sensacional. Videogame aí funcionando perfeitamente. Top, top demais.